Aqui na onde? Acho que eles não veio pra cá não, né? É, rapaziada. Ô! Oh! Espera o... Vai cair não? Não vai cair não? Vai não? Ah, rapaziada. Ô, oh, falou, cuzão. Vai com Deus. Tá louco, rapaziada? Bagulho doido, da hora, hein, mano? Esse carro aí, louco. No rapidão. Aquele louco ali. Deixa eu ver como. Toma. Ah, pega. Oh! Foi mais de 120, certeza. Foi mais de 120, certeza. Seu grau, caralho. Eu tava... Caralho, de quarta? Tá porra, aí manda, hein? Será que o bicho vai mandar? A pega, toma! Caralho, o bicho é com grauzão, meu pai. A porra. Olha. O outro lá na contramão. Toma. Neutrão. Bicho é bom, hein, mano? Caralho, o DP aqui, velho. Toca a marcha, rapaziada. Pegar o trecho aqui com o Rodrigueira, tá? Tá metendo aquela marchinha, mano. Nem deu pra se despedir dos moleques direito.
meu família. Aquele naipão. Você é louco, espero que vocês tenham gostado dos vídeos lá, rapaz. O Rodrigo tá com o mandio na auto giro. Vamos ver se pega a família, né? Na avenida. Aquele modelo, agora... Você é louco? Caixa no meio da rua, família. Você é louco no turneiro agora, pai. Só marcha, bebê. Você é louco? Nem sei quantos vídeos rolou hoje, meu parceiro. Aquele modelão, pai. Aquele modelinho, família. Nossa, o buracão aqui. Logo dois na motoca. Vocês acham que eu vou ficar pagando pra ver, mano? Nem ferrando. Coisão mó chave. Você viu o... Acho que é Renan o nome dele, mano. Na 160 preta. Nossa, bagulhão chave, hein, mano. Bichão, mano. Nossa, quebrão veio todo errado. É louco, só marcha, bebê. Ô, pulinho. Tá metendo uma marcha, família. Espero que vocês tenham gostado do videozão. Se tiver gostado, já tá ligado. Deixa o like, compartilha com os parceiros. Se inscreve no canal e tamo junto. É nóis, até o próximo. Aí, meus parceiros. Acabamos de chegar aqui. Aqui já é outro dia, certo? Já tá de noite. Chuvosa também. Mano, falar pra vocês, aquele dia tomei uma chuva. É louco, na hora que eu tava indo embora, fui, passei ali. Depois tomei mó chuva, rapaziada. Sujou todo dia a moto, tava limpinha. Olha o Dória aí. Você tá doido? Vou dar um talento depois, a balança tá toda nojenta, mano. É louco. Eu nem andei mais na moto, mano. Ela tá aí, eu tô dois dias já pra editar esses videozão todos pra vocês, certo? Então se você for novo por aqui, rapaziada, já tá ligado, já deixa o like, compartilha com os parceiros, se inscreve no canal, naquele pique. Dá uma atenção, Corsão, deu uma lavada nele esses dias. Mas ó, já tá chovendo já, mano. Saí com ele rapidinho, peguei uma garoa, uma chuva. Mas ó, o pretinho que o pai fez. Nossa, muito papo. Ó, como é que tá, moleque? Certo, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado dos videozão. Tamo junto. Se tiver gostado, já tá ligado. Deixa o like, compartilha com os parceiros, se inscreve no canal. E até o próximo videozão, né, família? Tamo junto e é nóis. Até o próximo.